A felicidade do pobre é quando ele ganha alguma coisa, né? O quê? Abacaxi. Esse abacaxi aqui? Uhum. Esse abacaxi que tem uma história, meu filho. Vou contar agora, sem vergonha nenhuma, gente. Vou contar a história desse abacaxi que está estragado aqui, mas eu vou tirar esse podre aqui desse abacaxi. Esse abacaxi que eu não ganhei, esse abacaxi que estava lá para jogar fora. Ele estava lá para jogar fora. Aí eu peguei esse abacaxi, olhei para ele, acho que ele também assim, ficou assim, será que ela vai me levar? Aí eu fiquei olhando para ele. Ficou com dó? Fiquei com dó dele. Aí eu perguntei lá no mercado, aquele abacaxi para jogar fora? Então eu peguei. Aí foi amor à primeira vista. Aí eu trouxe esse abacaxi e nós vamos comer ele agora. Agora tá descascando. Nós vamos comer ele, descascando aqui, gente, ó. Sem vergonha nenhuma. E ele vai dar para comer, vai dar para aproveitar ele aqui, ó. Vamos ver, né? É, vai dar para comer. Se não dá pra comer, a gente faz um suco. Não, mas o abacaxi tem vários, ó, se você não der para comer, tem a casca dele que dá para fazer um chá. Ah, é mesmo, fazer um chá com a casca, né? Igual eu que tô tossindo. Ele tá tossindo igual cachorro velho. Coça danada, coça seca. Não, mas sabe o que você pode fazer? Ah, Você pode pegar sabugo, gente, pra você que tá com tosse. vamos Você ver, pega gente. sabugo Olha de aí. milho. Põe ali o celular depois também parecendo vídeo. Põe lá. Peraí que eu tô com a boca suja. Põe lá. Eu tô sem o tripé dele, não tá aqui não. Pega lá do barraco. Peraí. Ah, Olha, gente. Pra você que tá com tosse. isso. Pra você que tá com tosse. Ah, Pega o milho, tira o milho do sabugo, da Olha espiga. só. O que você vai fazer? Você vai furar, picar o sabugo em pedaços, ah. vai amarrar um barbante Olha, gente. e vai fazer um cordão com sabugo. Olha o que meu filho tá falando. Pra você. Tá vendo? Tá chamando a mãe de cachorro. Não. Olha só como que o Criador é bom demais. Obrigado, Ial. Gente, eu peguei, olha, eu mostrei pra vocês que estava estragado desse lado. Olha como é que o abacaxi tá, ó. Olha. Podre. Que podre, menino. Bom demais, olha. Tem nada podre aqui não, ó. Não baba não. Tem nada podre aqui não. Não baba não. Olha só, gente. Que Ó, docinho. segura a baba. Sobremesa. Pobre tem que ter uma sobremesa também, gente. Vai. Não baba não. Ô, mosquito, vai cá. Mosquito. Não vem me amolar não, mosquito. Aí, gente, olha. Olha só, meus amores. Ó, vasilha para lavar, porque agora é hora do café da tarde, mas acabou de comer comida. Aqui é assim, ó. Aqui não Aqui na manda hora que ver. der vontade de comer comida, a gente come. Não tem esse negócio de ter hora marcada para comer, não. Chegou É a isso hora de mesmo. comer. E aqui está nosso abacaxi, que nós vamos comer um pedacinho dele. A criatura docinho como mel. Espero que você tenha gostado desse pequeno vídeo. Até o próximo Tchau, vídeo. meus amores. Tchau.